O neto da dona Antônia espera atendimento médico há 10 horas. Sentado na cadeira do CAIS de Campinas, com febre, o menino não conseguiu sequer fazer um exame. Está fazendo 3 dias que ele está dando febre, febre muito alta, com diarreia, vomitando. Aí eu vim para cá umas 7 para 7 e meia. Passou por uma triagem rapidinho, sabe? Só que estou com ele aí até agora. Continua na mesma, não foi atendido. 4:30 da manhã e muitas crianças na mesma situação, esperando há horas por uma consulta médica. Deu das 7 horas aqui, só vem aqui para confirmar aqui. Fica só fazendo chamada de coisa aqui e não chama. O maior descaso com a gente e com as mães aqui também. E toda hora que você pede uma resposta ali, fala com o médico que está de repouso, alguma coisa, e nada funciona até agora, né? O fluxo de atendimento pediátrico aqui do CAIS de Campinas é muito alto. O plantão dessa noite atendeu pacientes que chegaram no começo do dia. Mais cedo, cerca de 100 pessoas aguardavam aqui na recepção e acabaram desistindo e indo embora sem atendimento médico. Já foram todo mundo embora por causa disso. O povo desistiu, então? Desistiu. Alguns foram para o materno infantil, outros desistiram, porque não tem atendimento. Aí o pessoal está morrendo na fila aí. O laboratório do CAIS, que faz os exames necessários para os diagnósticos dos pacientes, foi fechado durante a madrugada. O motivo foi a falta de material de trabalho. Não está fazendo exame de sangue, não está fazendo exame de urina. O desespero para quem vê de perto o sofrimento de uma criança. Fico desesperado, porque não tem para onde correr. Vim para cá ou então ficar em casa esperando o tempo passar e sujeito a acontecer o pior, né?